Aí, muito bem, nós estamos aqui na Câmara Municipal, na cidade de Bolfete, e nós estamos aqui com o novo presidente da Câmara, que assumiu agora, por conta do afastamento do prefeito, na prefeitura, a justiça pediu o afastamento do prefeito aqui de Bolfete, então o presidente da Câmara teve que assumir a prefeitura, por conta que o vice-prefeito aqui da cidade também já renunciou há uns anos atrás. E o vice-prefeito automaticamente é o presidente da Câmara. Então aqui em Bolfete, hoje na presidência, na Casa de Leis aqui, comandando os trabalhos, é o Toninho Popular, Toninho da Baronesa aqui em Bolfete. O Toninho da Baronesa Popular aqui em Bolfete é o vereador que assume a presidência da Câmara. Ele é o atual vice-presidente da mesa diretora e agora assumindo os trabalhos aqui na Casa de Leis, até que essa cassação aí, o prefeito está tentando voltar no cargo, mas foi a pedido da justiça que ele foi afastado do cargo. Então, enquanto isso não se define concretamente, os trabalhos continuam e o Toninho da Baronesa está aqui frente aos trabalhos. Toninho, esse processo aqui na cidade de Bolfete, o afastamento do prefeito, você assumindo a Câmara Municipal, conte pra gente, conta aí pro nosso público, como que tá esse trabalho aqui na cidade de Bolfete. Correto. O Oswaldo, que era o presidente da casa, teve que assumir a prefeitura. E nós assumimos agora para dar um auxílio também ao Oswaldo, lá na prefeitura, todos nós vereadores, empenhados nos trabalhos da casa, e precisamos fazer o melhor. Os nossos munícipes estão esperando muito da gente e nós estamos aqui empenhados. E se Deus quiser, a nossa luta vai dar certo, porque o Oswaldo, como prefeito, fazendo um grande trabalho, uma pessoa de bom conhecimento. O Oswaldo é muito experiente, ele foi vice-prefeito na época do Zé Carlos Roder, está de vereador pelo quarto mandato. Então é uma pessoa que, além de ter conhecimento do município, conhece os trabalhos legislativos, conhece também os trabalhos executivos, e eu tenho certeza que ele vai dar conta do recado na prefeitura. E de antemão, nós aqui na Casa de Lei, né, aqui na Câmara, vamos sim dar continuidade e dar esse auxílio ao prefeito, porque a Câmara e a prefeitura sempre andaram junto e vai ter que continuar. E eu, se Deus quiser, com a ajuda desses vereadores, nós vamos fazer o melhor para que possa dar continuidade aos trabalhos do nosso município. Perfeito. Nós estamos aqui rodando a cidade, entregando o jornal, a edição da Folha Regional. Nessa edição da Folha Regional, nós estamos aqui, olha, destacando aqui esse afastamento do prefeito aqui na cidade de Bolfete. E nós estamos aí entrevistando o Toninho da Baronesa, que assume a Câmara Municipal, porque o presidente da Câmara, Oswaldo Baiano, assumiu a prefeitura. Eu quero falar para você, perguntar, Toninho, a sessão ordinária, a próxima sessão agora da Câmara Municipal vai ser que dia agora? Vai ser dia 1º, na próxima terça-feira, e inclusive vocês estão convidados também. E que bom trabalho que vocês fazem, parabéns aí à nova Folha Regional por esse trabalho aí que está destacando aqui, inclusive, o afastamento do prefeito. E nós torcendo para que a justiça seja feita e ele vai cuidar de outras coisas. Tá certo. Se a justiça mesmo que pediu, é porque não foi nenhum ato político. A justiça viu que realmente existe alguma coisa que impede que o prefeito continue no cargo. Por isso que a justiça pediu esse afastamento, e eu tenho certeza que vai fazer justiça e assim será, para o bem da cidade. Muito bem. Eu agradeço a você pelo seu trabalho que está fazendo e nós estamos aqui sempre à disposição. Tá Beleza. Bom? Toninho, muito obrigado. Sidney Miranda, da Nova Folha Regional, para toda a nossa região e principalmente aí para Bolfete. Um abraço, Sidney.